Aí, esse é o primeiro, ó, como eu te falei, ó, a espessura. Veja o tamanho desse aqui, ó. Ó. Veja aí, ó. Tá vendo? Aqui é de frente à galeria, ó. É, tá pensando que tá bagulho da brincadeira? É. Você precisa ver lá pra frente mais, ó. Tá toda fodida, parceiro. Tem que botar no grupo aí, ó. O pessoal do João Vieira, tá ligado? Tem que vir aí, ó, fechar essa estrada aí, ó. Fechar a estrada aí um dia de segunda-feira, tá ligado? Porque tá correndo risco. Eu vou ali na frente pra você ver. Só daqui dá pra ver, ó. Ali na frente, ó. Lá pra frente, tá até o outro lado assim, ó. Tudo fodido. É, tem um aqui, meu irmão. Isso é doido. Cabe um pneu de uma moto cross dentro. Ó, aqui já tô quase chegando perto do meio da banca. No meio. Ó a espessura daqui desse buraco aqui. O tanto que afastou, ó. Ó esse daqui. Olha esse daqui, ó. Ó.